Ah, meu Deus, esse homem parece que é um porco. Bom dia. Bom dia? Grande bom dia, né? O que foi, menina? O que foi? Agora tu fica perguntando o que foi? Parece que tem um pouco do meu lado. Eu não tô entendendo. Entendendo nada. Tu não tá entendendo o quê? Passando a noite toda arrogante. Não pode nem dormir com tu, parecendo um porco. Vixe. O quê? O que você entendeu já que eu disse? Parecendo um porco roncando a noite todinha, não pude nem dormir. Não foi? Eu não tá roncando. Não lembro que tá roncando. Como é que tu vai lembrar que tu tava dormindo? Mas você tava roncando, nem dormindo, eu pingo com tu.